Coisas de Agora. Apoio Bosa e Chevrolet. Coisas de Agora recebe Gustavo Colossi, que é diretor de marketing da marca Chevrolet. Chevrolet que surpreende o povo brasileiro com mais uma novidade e um carro espetacular, o Sonic, que eu gostaria que você apresentasse para os nossos telespectadores, Gustavo. Efetivamente, a Chevrolet está apresentando mais uma novidade. Agora é o momento do Chevrolet Sonic. Un carro realmente diferenciado, un carro que fue concebido a nivel global para atraer nuevos clientes a marca Chevrolet, no solo Brasil, también en el resto del mundo. Un carro que fue pensado, planeado para tener tres grandes necesidades. Básicamente un design único, un nivel de contenido y de seguridad bien más cima de la media y una performance que colocase a él, y no solo desde el punto de vista de conjunto motriz, sino también de comportamiento dinámico, dentro de los mejores carros, no solo de su segmento, sino de los mejores carros que pueden ser comprados en la actualidad, como fue reconocido en los Estados Unidos como uno de los 10 mejores carros que existen en ese mercado. Bueno, nosotros tuvimos la oportunidad de dirigir el carro a partir do Rio de Janeiro, não é? E o carro é espetacular. Primeiro, uma novidade na linha Chevrolet atual, um motor 1.6, não é? Segundo, as opções hatch e sedã, quatro portas, que oferecem muito, muito espaço para o passageiro do banco de trás. É um diferencial muito bom. Agora, a questão é a seguinte, que se comenta no mercado. A GM está importando um carro da Coreia. Isso não vai tornar o carro caro para os padrões brasileiros? A chegada do carro para o Brasil é fruto de muitos estudos e tem uma função específica, que, como eu já falei, é conquistar novos clientes para a marca Chevrolet. Nossa filosofia como montadora é que o cliente tem que confiar em o que está sendo oferecido e ele tem que receber um preço de mercado. A montadora tem que resolver a su logística, a su capacidad para entregar lo que el cliente está procurando. En nuestro caso, Sonic, que está siendo fabricado en varias plantas en el mundo, en los Estados Unidos, próximamente en México, mas eso no tiene por qué crear un problema para el consumidor nacional. El carro que está llegando ahora está siendo fabricado en Corea del Sur, eventualmente Chevrolet en el futuro, dependiendo de las necesidades, de la oferta, podría ir para un otro origen, pero el precio del carro no va a mudar. Lo que el cliente precisa es un producto bueno, un precio justo, un carro que atienda a sus necesidades. Y no tiene que pagar por ajustes que a montadora no fue capaz de hacer en la fase de negociación o en la fase de planeamiento. Entonces, quiero convidar a todo personal que está asistiendo Coisas de Agora a visitar una concesionaria Chevrolet, a hacer un test drive de Sonic. Vocês van a ver que el posicionamiento del carro es un posicionamiento extremadamente competitivo en términos de design, en términos de contenido, en términos de precio, y comprar con una confianza que, independiente de la origen del producto, a Chevrolet va a cuidar para entregar un carro en los patamares actuales y un carro competitivo con las necesidades del mercado. Quais são os modelos do Sonic? São duas versões, hatch e sedã. Quais são os modelos, as opções e, principalmente, disponível no mercado a partir de quanto e de quando? O Sonic vai estar disponível nas concessionárias a partir da última semana de maio, começa a ser vendido em junho. É um carro que chega em duas configurações, cinco portas e quatro portas. Temos os nossos conhecidos níveis de conteúdo LT e LTC. Já todos sabemos que um carro LT da Chevrolet tem um conteúdo bem acima da média, que é o que significa no caso do Sonic.
Estamos falando de airbag duplo, de ABS, ar condicionado, rodas de 15 pulgadas, un radio de última generación como un sistema de sonido premium. Y en las versiones LTC, versiones topo de línea, llegamos a ofrecer transmisión automática de 6 velocidades con troca de marcha secuencial, sensor de red, rodas de liga leve de 17 pulgadas, radio con Bluetooth para facilitar la conectividad y do cliente. A faixa de precios va desde 46 mil reais para versión de 5 puertas manual de 5 velocidades, con todo ese nivel de contenido que, si você hacer la pesquisa y checar con otros carros de concurrencia, va a ver que está bien más cima de lo que está siendo ofrecido en el mercado. Hasta 57 mil reais, que sería el precio máximo dentro de la faixa, pelo cual estaríamos ofreciendo SEDA, un carro con un amplio portamalas y con transmisión automática de 6 velocidades. Si le cae en un gusto popular, ¿él puede ser producido en Brasil? No está en los planos actuales fabricar o carro no Brasil. O objetivo de cualquier industria automovilística es poder hacer una buena utilización de las plantas que estén distribuidas alrededor del mundo, tirar ventaja en dos acuerdos y dados aprendizados en otras partes del mundo también. Y es como a Chevrolet, una marca global, está operando aquí en Brasil. Tenemos algunos carros que efectivamente van a ser producidos aquí en Brasil, como caso do Cruz, do Cruz Sport 6, da S10, do Cobalt, do Celta, do Prisma, do Classic. Y tenemos otros carros que, pelas características y pelo que fue definido en nuestro planeamiento, van a ser importados de otros países, como caso da Captiva, como caso do Sony, como fue o Malibu o Omega. Bom, todos esses produtos Chevrolet são campeões de venda em seu segmento. Indiscutivelmente, as estatísticas estão aí para comprovação. Qual é o próximo passo da General Motors e da marca Chevrolet no Brasil? Esse ano no Brasil já marcou o território em vários segmentos. Qual é o próximo passo? Temos mais 5 lançamentos, grandes lançamentos daqui até finais do ano. A próxima novidade da Chevrolet vai ser daqui a menos de 60 dias. Temos muitas novidades, eu posso falar só de uma agora, que é o Cobalt motor 1.8 com transmissão automática de 6 velocidades, que nós fizemos o anúncio lá a finais de 2011. Um carro que não temos dúvidas vai gerar também um novo patamar dentro do segmento de carros sedãs no Brasil, e convido o pessoal a ficar ligado a coisas de agora para poder conhecer a chegada dos novos produtos da Chevrolet. E tenham certeza que antes de finais do ano, muito perto do Salão do Automóvel, no Salão do Automóvel de São Paulo, a Chevrolet vai chegar com várias surpresas, grandes surpresas que também foram feitas como intuito de agradar ao consumidor brasileiro e atender às necessidades que você, que esse novo consumidor do Brasil, está tendo especificamente no segmento de carros. Muito bem, Gustavo, quero agradecer muito sua atenção. Câmera do Coisas de Agora está à sua disposição para sua mensagem para o louco por Chevrolet. Muito obrigado a todo cliente da marca Chevrolet, obrigado a Coisas de Agora pela oportunidade de falar com vocês. Convido a visitar uma concessionária para conhecer a nova linha de produtos da marca e, em nome de todo o pessoal que faz a General Motors do Brasil, que faz a Chevrolet no Brasil, muito obrigado e esperamos contar com a sua confiança por muitos, muitos anos. Muito bem, foi Gustavo Colossi no Coisas de Agora. Dois dos mais aguardados lançamentos da Chevrolet para 2012 finalmente chegam às concessionárias. O Chevrolet Sonic, importado da Coreia do Sul, será vendido no Brasil nas carrocerias hatch e sedã de 5 e 4 portas. O Sonic foi concebido para fazer da condução diária uma experiência dinâmica e que oferece maior prazer ao dirigir, com soluções práticas e uma elevada qualidade para consumidores mais novos e também aos jovens de espírito, com gosto pelo design, sofisticação e exclusividade. Tanto o Sonic Hatch quanto o Sedan serão vendidos nas versões LT e LTZ, equipados com um moderno e inédito motor Ecotec 1.6 16 válvulas flex, combinado com câmbio manual de 5 marchas ou automático de 6.
De todos os ângulos, o Sonic transmite harmonia, força e refinamento na construção. As linhas esportivas, alinhadas com os faróis de refletores aparentes, sugerem movimento no visual, mesmo quando o carro está parado. Na dianteira, o destaque vai para o inédito conjunto óptico. Os faróis chamam atenção no primeiro olhar. A grade bipartida, com a barra ostentando a gravata dourada, remete imediatamente ao design da Chevrolet. Mas o sedã e o hatch são modelos bem distintos. O primeiro, visto de perfil, tem uma presença mais sofisticada e madura. Já os cinco portas parece um hatch de três porque os puxadores das portas traseiras estão discretamente localizados na coluna C. No interior, assim como outros modelos da Chevrolet, o duplo cockpit incorpora outro elemento de design característico, um painel envolvente que flui até as portas. As saídas redondas de ar se sobressaem da superfície do painel. O painel de instrumentos retoma a inspiração nas motos presente no exterior, incluindo um mostrador analógico e um visor digital LCD. A iluminação na tonalidade Ice Blue acrescenta uma sensação de requinte e contemporaneidade ao habitáculo. O porta-malas do sedã oferece 477 litros de capacidade de carga. Na traseira do dois volumes, é possível transportar o equivalente a 665 litros com o banco traseiro rebatido. Em posição normal, são 265 litros de capacidade. A experiência de condução do novo Sonic é uma qualidade que certamente vai contribuir para o seu poder de sedução. Parte deste segredo está na estrutura de carroceria rígida e eficiente em termos de peso. A LT, completa de série, oferece ar-condicionado, airbags dianteiros, direção hidráulica, computador de bordo, ABS com EBD, trio elétrico, rodas em liga leve aro 15 e desembaçador do vidro traseiro. A LTZ oferece o mesmo que a LT e ainda traz. Sensor de estacionamento, faróis de neblina, apliques cromados nas maçanetas, rodas em liga leve aro 16 e controles para o rádio no volante. Além disso, a versão do Sonic LTZ ainda oferece a opção do piloto automático e o revestimento dos bancos em couro. Chevrolet Sonic. Ousadia, personalidade e design em um único carro. Se a safra for boa, não tão boa. Se tudo funcionar direitinho ou nada funcionar. Os momentos inesperados. As tempestades repentinas. Se o sertão virar mar. Se o mundo virar de cabeça para baixo. De uma coisa, pode ter certeza. Sempre vou estar com você. Nova Chevrolet S10. Carregada de histórias. Movida por desafios. Indispensável na organização do ambiente de trabalho em áreas de manutenção, o Carretel Retrátil Bosa é o melhor equipamento utilizado para transferência de água, ar, óleo, graxa ou combustível. O Carretel Bosa é equipado com válvula de controle, medidor de vazão, bico de limpeza ou abastecimento e pode ser instalado no teto, piso, parede, em postos fixos ou móveis e também com bois de lubrificação e abastecimento. Construído em metal e equipado com mangueira em tramas de aço, o Carretel Retrátil Bosa é a melhor opção em eficiência, durabilidade e redução de custos. Conheça os melhores equipamentos para lubrificação visitando um de nossos distribuidores ou por intermédio do nosso site www.bosa.com. Bosa, a solução em lubrificação. Esta foi mais uma edição do Coisas de Agora. Fique conosco a semana toda no www.coisasdeagora.com.br. Na TV, voltamos domingo pelos canais Net Cidade. Um abraço e tchau, tchau. Coisas de Agora. Apoio Bosa e Chevrolet.